Imperatriz Maria, coração de mãe. Até seus últimos dias, acreditava que seu filho Nicolau II estava vivo. Maria Sofia Frederica Dagmar era filha do príncipe herdeiro da Dinamarca e da rainha Louise. Era mãe do imperador russo Nicolau II. Em setembro de 1866, ela chegou à Rússia e se converteu à ortodoxia, com o nome de Maria Fyodorovna. No mesmo ano, ocorreu o casamento de Maria Fyodorovna e do grão-duque Alexandre Alexandrovski. O casamento acabou sendo extremamente bem-sucedido. Maria Fyodorovna e Alexandre III formavam um casamento exemplar e surpreendente, de acordo e constância de afeto. Junto com seu marido, Maria Fyodorovna forneceu patrocínio e apoio a artistas como o compositor Tchaikovsky, escritores incluindo Dostoiévski. Ela compartilhava do hobby de seu marido de colecionar pinturas. A coleção do casal imperial formou a base do Museu Russo, inaugurada em 1898 em São Petersburgo. A Imperatriz Maria era a patrona da Cruz Vermelha Russa. Durante a Guerra Russo-Turca, ela se dedicou a equipar trens médicos, enviando pacotes com comidas e outras coisas para o front. Participou da luta contra as consequências da má colheita de 1891 e 1892. 3.400 instituições de combate à fome foram estabelecidas. Durante a Guerra Russo-Japonesa e a Primeira Guerra Mundial, ela apelou à sociedade russa para que participasse dos esforços de guerra. Durante a Primeira Guerra Mundial, com sua ajuda, muitos hospitais foram criados. Centros de fisioterapia foram organizados para soldados aleijados. Cerca de 87 mil feridos e doentes foram transportados por 22 comboios sanitários. Durante a guerra, pela primeira vez na história, foram criadas instituições médicas especializadas em bacteriologia e desinfecção, bem como instituições de atendimento psicológico aos pacientes. Com a mediação das sociedades da Cruz Vermelha Dinamarquesa e Internacional, as Irmãs da Misericórdia Austro-Húngara e Alemã inspecionavam regularmente os campos de prisioneiros de guerra dos países da Entente, incluindo os russos. Com a ajuda de Maria Fyodorovna, em outubro de 1915, foi celebrado um acordo entre a Áustria-Hungria e o Império Russo sobre as inspeções de campos de prisioneiros de guerra, segundo o qual as partes se comprometeram a se esforçar para melhorar a situação dos prisioneiros de guerra. Ela patrocinou a Sociedade Patriótica de Mulheres, a Sociedade para a Proteção dos Animais e a Sociedade de Ajuda em Naufrágios, instituição equivalente à atual Guarda Costeira. 6.800 pessoas foram resgatadas pela instituição.
prestou assistência a muitos mosteiros, em particular ao mosteiro feminino João Batista, em Tomsk. Com sua participação, mais de 10 igrejas ortodoxas foram construídas na Rússia e no exterior. Maria Fyodorovna doou seu dinheiro pessoal a várias comunidades de irmãs de misericórdia e hospitais. Após a morte de Alexandre III em 1894, em celebrações e recepções oficiais, Maria Fyodorovna, como a imperatriz viúva, marchou ao lado do imperador Nicolau II e a esposa do imperador, a imperatriz Alexandra Fyodorovna. Mesmo com a eclosão da Revolução na Rússia, a imperatriz Maria se negava a abandonar o país. Se mudou para a Crimeia. Por muito tempo, Maria Fyodorovna esperou a ajuda das forças aliadas. Em uma carta para sua irmã Alexandra, datada de 19 de fevereiro de 1919, ela escreveu: "Receio que não entendamos, de forma alguma, a que perigo todos os países estão expostos, se você não nos fornecer assistência eficaz em um futuro muito próximo para destruir essas criaturas diabólicas bolcheviques. Essa praga terrível, como uma peste que se espalha por toda a parte. Eles são simplesmente criminosos e não eleitos pelo povo, como você tenta se convencer." Mas finalmente, em 7 de abril de 1919, após receber a notícia da aproximação das tropas do Exército Vermelho à Crimeia, foi obrigada a embarcar em um navio de guerra britânico e deixar a Rússia. Ela escreveu em seu diário: "Estou tendo sentimentos pesados, além do mais, amargos, porque tenho que sair daqui desta forma por culpa de gente malvada. Eu morei aqui por 51 anos e amei tanto o país quanto o povo. É uma pena. Mas já que o Senhor permitiu isso, eu posso me curvar à sua vontade e tentar com toda mansidão aceitar isso." Em 8 de maio de 1919, a imperatriz Maria Fyodorovna, acompanhada por parentes próximos e amigos fiéis, chegou à Inglaterra, onde ficaria durante todo o verão e depois voltaria à Dinamarca. Na Inglaterra, ela frequentemente se sentia humilhada e ofendida. A maioria dos políticos ingleses e a mídia eram favoráveis aos bolcheviques. Foi difícil para a imperatriz comparecer à chamada Parada da Paz no Palácio de Buckingham. A procissão do desfile foi iniciada pelos americanos, com o general Pershing. Todas as tropas aliadas, exceto as nossas, ninguém falou sobre a contribuição da Rússia para a guerra, escreveu Maria Fyodorovna. Por muito tempo, a imperatriz viúva continuou a acreditar que seu filho Nicolau II e sua família foram milagrosamente salvos. Ela proibiu pessoas próximas a ela de servir um requiem para eles. Quando, em outubro de 1918, Maria Fyodorovna recebeu uma carta de seu sobrinho, o rei dinamarquês Christian X, na qual expressava condolências pela morte de Nicolau II. A imperatriz escreveu em resposta: "Os rumores horríveis sobre meu pobre e amado Nick, graças a Deus, não são verdade. Depois de várias semanas de espera terrível, eu acreditei que ele e sua família estão livres e seguros." Investigador Sokolov, que liderava o caso da execução da família real, buscou persistentemente um encontro com a imperatriz viúva.
Ele queria entregar provas materiais que mostrassem que toda a família de seu filho havia sido baleada. Quando já estava acertado que a reunião aconteceria, inesperadamente chegou um telegrama da filha da Maria, a Granduquesa Olga, no qual dizia: "Persuada Solokov a não vir." Era óbvio que tal encontro era muito difícil para a imperatriz. Naquela época, ela já estava gravemente doente e não podia falar com a pessoa que ia lhe contar os terríveis detalhes. A Granduquesa Maria Pavlovna relembrou. Ela falava de seus filhos e netos como se estivessem bem, esperando por notícias deles. Ela se manteve firme e sua fé foi transmitida a outros, que acreditaram que ela tinha alguns testemunhos encorajadores. Os boatos mais fantásticos circulavam, adquirindo cada vez mais detalhes. Alguém sempre conheceu alguém que via cartas, recebia bilhetes, falava com testemunhas oculares e coisas do gênero. Até que, finalmente, essas fábulas se tornaram o conteúdo das conversas sociais e ninguém os levava a sério. Quando, em 1922, o Grão-Duque Kirill Vladimirov aceitou sua nomeação ao título imperial, Maria ficou revoltada e afirmou: "Estou convencida de que meus filhos amados estão vivos e, portanto, não posso permitir que ninguém os substitua." Maria Fyodorovna morreu em 13 de outubro de 1928 e foi enterrada na Catedral de Roskilde, perto de Copenhague. Em 2006, suas cinzas, por acordo entre o presidente da Rússia, Vladimir Putin, e a rainha da Dinamarca, foram levados para a Rússia e enterrados em São Petersburgo, na Catedral de Pedro e Paulo, ao lado do túmulo do marido de Maria, o imperador Alexandre III. O tema desse vídeo foi uma sugestão dos nossos inscritos Felipe Knust, Simone Miranda, Márcia Nogueira e Ayla Cristina. Você também gostaria de sugerir um tema para os próximos vídeos? Deixe nos comentários. Sua participação é muito importante. Quer saber mais sobre a Rússia Imperial? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like. Até o próximo vídeo.